Última semana de promoção aqui na Santa Lola, é isso mesmo. Todos os calçados estão com 50% de desconto. Agora é a metade do preço, é oficial. Toda a coleção de inverno pela metade do preço. Bom, né? Na verdade é bom se você estiver usando tudo isso. Olha só a quantidade de botas que tem aqui. Eles separaram tudo por numeração. Mas aí tem as botas aqui, olha. Cano alto, cano médio, olha. De verniz, animal print, couro. Olha essas peças aqui. Olha o luxo disso aqui. Então tem todas as botas em todas as numerações com 50% de desconto. Além das botas, as sapatilhas, os escarpãs, as sandálias, tudo que faz parte do inverno está pela metade do preço. Quer uma amostra? Olha esse escarpã vermelho, que é um clássico. Olha, isso não tem inverno ou verão. 50% de desconto. Essas sandálias aqui, olha só. Tem várias peças, olha. Pink, azul, berinjela. Tudo na promoção de 50%. Olha essa peça de festa. Também é uma peça que, com 50%, olha só essa sandália. Isso aqui é a cara do verão, né? Veio no inverno esses tons claros, mas no verão você consegue usar. E com 50% de desconto. Olha essa peça aqui. É um sapato bico fino, taco fino, mas com toda essa ferragem aqui, ele se torna um clássico. Luxo, né? E aí você vai dizer, mas tem sapatilha? Tem sapatilha, olha só. Olha essa preta. Olha que coisa bonita. Aí aqui nós temos mais peças. Olha isso. Aqui mais uma preta com ferragem. Olha essa sapatilha aqui. Olha que coisa bonita no jeans com essa ferragem aqui maravilhosa. Aqui nós temos mais opções. Olha, tons claro, mais escura, ferragem, que é um grande diferencial da Santa Lola. Olha essa no preto e branco. Olha essa sapatilha aqui com spike. Que essa sapatilha aqui, ela vem no inverno e no verão. O que muda são as cores, mas no verão sempre vem preta e off. E essa aqui no preto tá com 50% de desconto. Bom, isso aqui é só uma pequena amostra para você ter uma ideia de todos os produtos que tem. Então tem rasteirinha de inverno, tem sapatilha, tem escarpã, tem sandália, bota, cano curto, médio e longo. Tudo pela metade do preço. É uma oportunidade. Venha, aproveite, porque isso termina esta semana. E aí depois vem coleção nova e aí segue a vida com preço normal. 50% de desconto aqui na Santa Lola, última semana. Sua oportunidade de comprar bons produtos com preço pequenininho, na verdade, preço de custo. Venha para Santa Lola você também.